Olá, boa tarde. Que bom começar a semana na sua companhia. Estou aqui no programa Vida em Foco, seu programa de todas as tardes da rede Evangelizar de televisão. Falo ao vivo, claro, para todo o Brasil via satélite, também canal digital aberto para mais de 1.300 cidades em todo o país. Também estamos ao vivo lá no YouTube TV Evangelizar Oficial. Espero que você tenha tido assim um fim de semana maravilhoso, porque a gente vai começar falando aqui de assuntos que são muito importantes para você, para pessoas que você conhece. A gente vai receber aqui o meu primeiro convidado, é o psicólogo Clóvis Amorim, e ele vem falar como que a gente deve acolher as pessoas que voltam para casa com Covid. Infelizmente, a gente tem muitas pessoas, né? Às vezes é conhecido, da própria família, que estão saindo, graças a Deus, voltam para casa, mas tem algumas sequelas e a gente precisa saber acolher essas pessoas. E é sobre isso que a gente vai conversar. Também vou receber aqui a musicoterapeuta Priscila Mertens. Ela vem falar de um projeto que ela tem com crianças autistas super bacana, que já você vai conhecer mais. E nessa semana em que se completa o aniversário de 139 anos de Monteiro Lobato, você vai ver um vídeo com a bisneta de um dos maiores escritores do Brasil. Claro que tem muito mais, né? A partir de agora, aqui no Vida em Foco. A gente começa essa segunda-feira conversando sobre o acolhimento das pessoas que passaram pelo Covid, que ficaram dias, muitas pessoas até quase mês inteiro, né, em hospitais, voltam para casa, muitas delas têm sequelas, outras estão ainda muito dopadas ainda, né, de remédios. E precisam de cuidados especiais, às vezes a família está naquela ansiedade, que, né, uma alegria de receber a pessoa, ao mesmo tempo ansiedade, e não sabe muito bem o que esperar. E às vezes tem gente até que se decepciona, sabe? Então por isso que é um tema muito relevante que a gente escolheu para falar aqui com você agora. E quem é o meu convidado é o psicólogo, é o Clóvis Amorim. Seja bem-vindo, viu, Clóvis? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. É importante a gente falar como enfrentar esse momento, né, Clóvis? O que a gente deve ter em consideração com essas pessoas que estão saindo para uma vida nova, vamos dizer assim? Perfeito. Bem, parece que o grande desafio é ajudar a pessoa a não se sentir culpada. É mesmo? Porque como o vírus é invisível, sim, né, e às vezes as formas de contágio não são explícitas, a pessoa não sabe como foi que ela se contagiou. Por exemplo, conheço um caso que o pai levou a criança ao playground e supostamente ele se contaminou nesta pequena saída. Uhum. E ficou muito grave, ficou muito tempo na UTI e voltou para casa com muitas sequelas. Então talvez o primeiro passo seja dizer que é uma doença invisível, uhum, e que por mais cuidados que o indivíduo possa ter, isso não garante 100% que ele esteja blindado. Tá. Segundo passo, celebrar a vida. Uhum. Se a pessoa está viva, oba, que bom, uhum, né? Algumas pessoas, quando estão na atividade, são profissionais, têm uma vida produtiva, e de uma hora para outra ela se vê impedida, uhum, de continuar nos seus projetos, elas podem desenvolver primeiro um sentimento de culpa, uhum, e em seguida a depressão. Nossa. A pessoa não se sente prestigiada pelo seu status público, pelo seu lugar no mundo do trabalho, muitas vezes tem que delegar, uhum, e ela precisa ser atendida, cuidada por outros. Uhum. Então, também isso é um grande exercício de humildade. Nossa. Por outro lado, quando é uma pessoa mais idosa, a ideia de ser um peso para os demais, ela costuma ser muito frequente. Nossa. Então, neste caso, convém dizer, todo o amor que você nos deu, nós estamos agora tendo a oportunidade de retribuir. Então, garantir a pessoa de que ela não é um estorvo, que ela não é um peso, mas que é uma circunstância da vida a que todos estamos sujeitos. Nossa, essas dicas são valiosas, né? Inclusive, te convido depois a rever, porque tudo que ele falou aqui é muito, muito passo a passo, né? Isso ajuda a gente também a entender. Mas eu queria voltar um pouco nesse exemplo que você deu ali, Clóvis, da pessoa que é uma pessoa ativa. E aqui, claro, a gente está falando do Covid, né? Mas vale para qualquer recuperação, claro, de doença, certo? É que eu acredito que a questão do Covid
Covid, ela tem um peso psicológico muito grande. E você mencionou a pessoa que é ativa, que está acostumada a trabalhar, tem o seu ritmo de vida, e de repente ela precisa parar tudo, porque afinal a saúde dela está em jogo, ela precisa respeitar aquele momento, ficar um pouco parada, isso é necessário. E isso pode acabar numa depressão. Como que a família pode apoiar ou incentivar de alguma forma essa pessoa para que ela... para que ela se motive mesmo, né? Para que ela entenda que é uma fase. Aqui a gente não sabe quanto tempo que vai ficar também, que cada um tem uma sequela, né? Sim. Como lidar nesses casos? Do ponto de vista psicológico, e não precisa ser um profissional da psicologia, o ideal é que a pessoa possa ser ouvida e que ela possa falar. Tá. Falar, falar e falar. Ela precisa de uma escutatória. Olha, alguém só que possa ouvi-la. Então, nesse sentido, pode ser um amigo, um parente, um familiar. Tá. A primeira grande estratégia é esta: criar um espaço para a palavra. Tá. Porque aquele verbo que não se transforma em verbo, o verbo se faz carne. Então a pessoa acaba tendo outros problemas orgânicos, outros problemas de saúde, por uma condição psíquica. Tá. Eu recebi também no consultório uma pessoa que teve uma crise de ansiedade e foi levada para um hospital, que como ela estava com muita dificuldade de respiração, ela já tinha certeza que era Covid. Ah, então ela tem o medo da reinfecção. Exatamente. Então isso também é uma outra variável, porque as pessoas dizem, olha, nós não conhecemos exatamente o mecanismo de infecção para esta pessoa em particular. Tá. É possível que seja alguém que tenha vindo até aqui, ou alguma coisa da dinâmica da vida. Sim. E da casa. E a pessoa fica refém. Fica com medo, porque Sim. ela não sabe o que fazer para se proteger. Tá. Às vezes é uma casa que moram muitas pessoas, ou um ambiente que não tem tanto espaço como seria o adequado. E a pessoa fica num nível de ansiedade muito elevado. Então, sempre que possível, falar do seu medo, falar das suas dúvidas, falar das suas dificuldades. Falar, falar e falar. Tá. E a família acolher, escutar. Então, se o paciente vai ter que falar, como que a família pode se mostrar, então, disponível? Porque eu acredito que também todo mundo esteja nos seus afazeres, acaba, enfim, você citou também a questão do se tornar um peso, né? Sim. Principalmente para os idosos. Quer dizer, às vezes, sem a intenção, a pessoa acaba passando a mensagem de que, preciso fazer minhas coisas, preciso, né, sair atrás da correria da vida. E, de repente, aquela pessoa que está ali, com dificuldade de locomoção, ou enfim, não tá sentindo cheiro, não tá sentindo gosto, tá preocupada, tá com os medos dela, tudo isso que passa na cabeça e que talvez ela não expresse tanto. Como que essa pessoa, a família, no caso, pode se tornar mais disponível? Como que ela pode se tornar mais empática, se é que eu poderia dizer? Perfeito, a palavra empática é tanto empática como compassiva. A compaixão, ela é também uma experiência muito rica e muito boa. Né? Neste sentido. Então a família pode, primeiro, estabelecer um sistema de rodízio para que não canse só uma única pessoa. Legal. E, às vezes você tem um cuidador primário que ele fica sobrecarregado. Ele pode, inclusive, desenvolver uma patologia que nós chamamos de fadiga por compaixão, ou também pode ser chamado de desgaste por empatia. Olha só. Esta patologia, ela acomete o indivíduo que está sobrecarregado, porque ele não consegue livrar a dor do outro, ele não consegue minimizar ou retirar o sofrimento do seu paciente, do seu parente, de quem ele está cuidando. Sim. Então, para evitar isto, uma coisa interessante, e parece que tem dado certo, se possível, contar com voluntários. Nós temos hoje, no Paraná, no Brasil, no mundo inteiro, serviços de voluntariado, para onde você pode telefonar, você pode falar com um profissional. Tá. Isso já ajuda bastante. Não só o paciente, como o próprio familiar pode estar se sentindo cansado, irritado, não pode sair de casa e etc. Também ele pode, né, fazer... Ele também pode pedir esta ajuda. Dessa ajuda. Curitiba, em particular, eu sei que esse programa é nacional, e sei que isso acontece em outras capitais, as faculdades todas que têm curso de psicologia estão oferecendo serviço especializado gratuito
para Olha, ajudar os familiares. Que legal, que legal. Nós mesmo na PUC temos lá um serviço bastante atuante, gratuito, de segunda a sexta. Nossa, e as pessoas então podem buscar ajuda. Mas a ideia de uma rotatividade de atenção, que não fique apenas um indivíduo da família o único responsável, uhum, mas que todos possam compartilhar de alguma forma. Excelente. Nossa, que notícia boa essa das faculdades também, eu não sabia. Que legal. Clóvis, eu estou curiosa para saber desse livro aí que está aí no seu colo. Eu acho que a ciência nunca andou tão rápido. É, não, né? Só na vacina, que é uma bênção, uhum, mas em todas as áreas do conhecimento. Uhum. Portugal nos brindou com uma obra, uhum, que se chama A Psicologia da Pandemia. Nossa! Neste livro, né, os autores portugueses organizaram uma série de capítulos que tratam de todas as dimensões... Posso ler? Claro, naturalmente. De todas as dimensões que, okay, provavelmente nós em algum momento tenhamos que nos ver. Desde o luto, quando você perde alguém, uhum, quando você perdeu alguém por Covid, não pôde ter um enterro e um velório no sentido tradicional, ou não houve possibilidade de despedida. Uhum. Quando você tem problemas de saúde mental, as dificuldades com a depressão, com a ansiedade, uhum, questões legais. Então é um livro muito interessante. Interessante e que vai, organizado por dois portugueses, e está à venda no Brasil. É um livro legal, muito bom, atualíssimo, né? Uhum. Sobre como enfrentar e sobreviver à Covid-19. E interessante, Clóvis, porque ele fala aqui, ó, na esfera clínica, familiar, pediátrica, pedagógica, laboral, econômica, legal, comunitária e espiritual. Muito legal, muito bom. Que bom. Bom, Clóvis, a gente falou aqui sobre empatia, nós falamos sobre, principalmente, se colocar no lugar do outro, ter paciência. Acho que a palavra-chave seria essa, né? Com certeza. Uma pessoa que está acamada, para esta pessoa, o tempo demora muito mais a passar. Uhum. Então, por exemplo, se você vai até o quarto da pessoa, não fique em pé falando da porta. Procure uma cadeira e sente-se. Olha que Porque nós temos estudos experimentais que demonstram. Uhum. Se você falar sentada com uma pessoa e perguntar para ela depois quanto tempo a sua visita ficou aqui, ela vai ampliar o tempo. Se ficou 3 minutos, ela vai dizer que ficou 6. Olha só. Se você ficar em pé e ficar 5 minutos, ela dirá que ficou 3. Olha. Então essa é uma atitude também que pode ajudar. Legal. Se possível, trazer flores para o ambiente, modificar, torná-lo mais animado, abrir a janela, saber que tipo de música a pessoa gosta. Então, são pequenos detalhes do cuidado que poderão ajudá-las. Que legal, que dedicação bonita, né? Clóvis, bom, você é da PUC, né? Então, o site que vai aparecer é o da PUC Paraná. Está aparecendo aí na sua tela. Agradeço muito, viu, a sua vinda aqui. Aprendi muito hoje. Gostei muito também desse livro. Muito legal. Muito obrigado. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Agora quem tem um recado importante para você é a Poliana. Olá, Poliana. Tudo bem, Carol? Importantíssimo, até porque tomar ômega 3 não é só uma opção. A gente sempre coloca que é uma obrigação nossa, sabe por quê? O nosso organismo, ele tem uma certa quantidade de ômega 3 no cérebro. 20% da massa cerebral é de ômega 3, do DHA, que não é à toa, é o responsável por todas as nossas funções cerebrais. Só que ao longo dos anos, com o passar do tempo, nosso envelhecimento, a gente vai eliminando o DHA naturalmente. Por isso, a gente tem que repor essa substância que é fundamental para manter a nossa saúde do cérebro. E aí entra o EPA, que é fundamental para a sua saúde cardiovascular. Sabe por quê? Quando a gente fala de saúde cardiovascular, está muito linkado ao excesso de gorduras, colesterol e triglicérides. E não é à toa que o Brasil hoje lidera o ranking de colesterol lá nas alturas. Cerca de 40% dos brasileiros sofrem com o excesso do colesterol. Mas não basta só eliminar o colesterol ruim, a gente tem que ingerir o colesterol bom. E é isso que o ômega 3 Noridian proporciona para você. Um cuidado essencial à sua saúde e qualidade de vida. Não é à toa que os médicos e os especialistas estão alertando: quanto mais
mais você consome ômega 3, mais você vive. Mas vive mais e melhor. Isso que é o importante, com mais qualidade de vida. Então não perca tempo ligando agora no 0800 770 6973. 0800 770 6973. Você adquire o ômega 3 Norwegian da Top Term com qualidade e procedência, que é o que você de casa merece. E o que é mais bacana, com preço justo que vai caber no seu orçamento. Sabe por quê? Pediu hoje o seu kit família com 6 frascos, a gente reduz o valor pela metade. A gente facilita para você comprar porque o parcelamento é em até 12 parcelinhas sem juros no cartão de crédito. Tem presente especial esperando por você no call center, então não deixa para depois. Vamos começar a semana cuidando, priorizando o nosso bem mais importante, que é a nossa saúde. É só ligar no 0800 770 6973 e pedir a promoção especial do Vida em Foco. Você vai se surpreender com toda certeza, com o preço pequenininho e, é claro, com tudo que esse produto fantástico pode oferecer para você e para toda a sua família. Então não perca mais tempo e coloque mais Top Term na sua vida, não é mesmo, Carol? Obrigada, Poliana. Vamos para um intervalo bem rapidinho. Na volta eu vou conversar com a musicoterapeuta Priscila Mertens, que vai falar para a gente de um projeto lindo que ela tem com crianças autistas. Eu espero você. Comece bem o seu dia com as bênçãos do Senhor. Acompanhe, de segunda a sexta-feira, às 6h30 da manhã, o programa Bom Dia Evangelizar. Para começar o dia bem, né? Começar um dia com alegria, com um sorriso, você que está aí preparando o seu café, eu quero tomar um cafezinho junto com você. Reflexão, oração, bênção da água e palavras de esperança. Você ainda confere as notícias da igreja e os principais fatos do Brasil e do mundo. Tome o seu café da manhã sintonizado no programa Bom Dia Evangelizar e descubra as maravilhas que Deus tem reservado para você. De mãos estendidas, de peito aberto, Ele oferece seu olhar misericordioso. E nós vamos honrar esta graça, semeando virtudes na campanha Jesus das Santas Chagas 2021. De abril a agosto, somos chamados a propagar esta devoção preciosa, semear virtudes em cada etapa e fazer gestos concretos para ajudar na ampliação e modernização da rede Evangelizar. As contribuições extras serão destinadas a reformas, aquisição de equipamentos e criação de novos conteúdos para a TV e as rádios. Ligue já ou acesse a nossa página na internet. Faça uma doação extra na campanha Jesus das Santas Chagas 2021. Participe desta missão e leve caridade, mansidão, fé, esperança e humildade a milhões de famílias pelos meios de comunicação. Juntos, evangelizamos mais. No encontro das amigas de turma da escola, se sente um peixe fora d'água? Só você está acima do peso? Essa realidade ficou no passado. Conheça agora o insuperável Act Nutri Gold. Este é o emagrecedor mais vendido do Brasil. É também premiado como o melhor do país. Depois de ingerir o Act Nutri, ele continua funcionando, até mesmo enquanto você dorme. Ele é realmente um grande aliado e o resultado de um corpo mais saudável você já conhece. Tomando 2 cápsulas antes do almoço e outras 2 antes do jantar, o Act Nutri se transforma em uma barreira contra a gordura. Naturalmente, ela é expelida do organismo. Ah, e aquelas gordurinhas mais antigas, ele retira do seu organismo. Ligue para o telefone que está na sua tela. Emagreça já! Flora Vita. O programa Evangelizarte está mais criativo, colorido, dinâmico e feito para você. Agora é só colocar em prática a dica de hoje do Evangelizarte. Todas as quartas, às 2h30 da tarde, aqui na TV Evangelizar. Estamos de volta com o programa Vida em Foco desta segunda-feira, dia 19 de abril. E agora nós vamos falar sobre um projeto
para crianças autistas que é feito através da musicoterapia. Quem está aqui comigo já no estúdio é a musicoterapeuta Priscila Mertens. Olá, Priscila, como você está? Tudo bem? Olá, tudo jóia. Seja bem-vinda. Obrigada, é um prazer. Eu estou curiosa para saber desse projeto. Mas antes da gente começar, de você me contar, ele é exclusivo para crianças autistas? E você tem uma turma especializada? Ou como que é feito essa... Como que é montada essa turma toda? Legal, eu acho uma ótima pergunta, porque a gente desenvolveu especializado para crianças com autismo, uhum. até porque é a área com a qual eu atuo. Sim. Mas a gente já teve algumas famílias que aderiram, né, a essa plataforma e elas disseram... Deram um feedback assim de que os seus filhos que não têm nenhum transtorno estão amando. Por quê? Porque a gente trabalha com as etapas do desenvolvimento infantil. Uhum. Então a gente tem objetivos ali que vão atender as etapas do desenvolvimento infantil de uma forma geral. Uhum. Então as crianças estão adorando mesmo sem ter transtorno do espectro autista. Ah, legal, legal. Então me conta, como que é esse projeto? Como que ele funciona? Você mencionou uma plataforma, né? Isso. Então, como que funciona? Esse projeto ele foi desenvolvido por mim, por mais um musicoterapeuta e por dois médicos. Uhum. Específico, lançando agora nesse mês de abril, que é o mês considerado aí do autismo. Nossa, né? É super recente esse projeto, é fresquinho. Uhum, bem fresquinho. Olha. E a gente lançou ele agora, então, que é considerado o mês... mundial aí, né, de conscientização do autismo. Uhum. E a gente brinca assim que é o Netflix, né, das crianças com autismo. Por quê? Porque são atividades, são em formato assim de vídeo, tá. para que eles consigam assistir. Então tá prontinho na plataforma esses vídeos para que um pai, uma mãe, algum responsável ou até profissionais possam estar ali auxiliando a criança, ajudando ela a alcançar aquele objetivo que já tá categorizado ali nessa plataforma. Então a gente tem aí grandes áreas do desenvolvimento. Então a gente tem categorizado na plataforma percepção, imitação, comunicação receptiva, que a criança conseguir compreender, comunicação expressiva dela se expressar, área social, área emocional e área cognitiva, que aí envolve todo um processamento aí do aprendizado. Nossa, então, bem completo. Bem completo, uhum. Pensando realmente nessas áreas do desenvolvimento. Então a gente tem dentro de cada área na plataforma uma série de objetivos a serem desenvolvidos, né? Uhum. Pensando nos marcos aí do desenvolvimento. E cada grande área tem um objetivo, e em cada objetivo a gente vai ter uma série de vídeos com várias variações, várias atividades para atender aquele objetivo. Uhum. Então o vídeo está prontinho, a gente fala, é só dar o play. Uhum. Né? Então dá o play e tá. A criança desenvolve. E o objetivo é que a criança, ela... consiga mexer sozinha, claro, vai depender da idade, acredito, mas que ela faça isso sozinha ou que alguém assista junto com ela o vídeo ou que pelo menos alguém acompanhe nessas atividades, nesses objetivos como você colocou. Legal. A gente pode pensar em algumas formas de utilizar essa plataforma. A principal seria sim ter alguém responsável para ajudar, para manejar, uhum. para dar o suporte específico que aquela criança precisa para potencializar que ela consiga realmente alcançar aquele objetivo que a gente precisa uhum. ali naquele vídeo, naquela atividade. Mas a gente também pode pensar em crianças que, por exemplo, estão aí no momento, se a gente for pensar até em pandemia, né, agora, um momento ocioso, às vezes fica muito tempo na TV, então ao invés de ficar vendo muitas vezes outros vídeos uhum. ou né, no YouTube, pega ali essa plataforma, deixa a criança assistir, ela já vai se apropriando, já vai aprendendo um pouquinho, mesmo estando sozinha. Ah. E também profissionais. A gente teve vários profissionais que gostaram da ideia, então estão fazendo uso da plataforma uhum. e conseguem disponibilizar, conseguem utilizar dentro da sala de aula, né, no atendimento online aí que está tendo. Então, é para um público bem amplo, realmente. Que legal. Priscila, como que você chegou nesse formato? Acredito que tenha sido um trabalho árduo, né? Até que você chega... Tudo bem que ele está fresquinho, mas teve muito trabalho. Como que foi que você chegou nessa ideia? E da onde que você tirou essa metodologia? Legal. Foi muito árduo, na verdade. Nossa, algumas madrugadas uhum. aí, elaborando. É, a gente teve mais ou menos 6 meses de produção, uhum. né? Que a gente
realmente colocou a mão na massa para conseguir fazer acontecer. E tudo surgiu realmente na pandemia. Então, eu atendia presencialmente, como né, na musicoterapia, os pacientes com autismo. E aí veio a pandemia e vamos atender online. E aí, o que, que eu fiz no atendimento online? Inicialmente, era a tela do computador e eu utilizava os materiais que eu já tinha, né? Ali. Os instrumentos. Isso, tudo e mostrando na tela. Até que eu fui me apropriando e fui utilizando ferramentas online. Fui utilizando plataformas ali que tinham online disponíveis para conseguir dar mais interação nesse atendimento online. E a gente viu que deu super certo. Eu não imaginava num atendimento com criança autista que poderia dar tão certo. Online, olha só. E aí surgiu, então a gente pensou assim... Eu tenho um número limitado, eu consigo atender até tantas crianças por semana. E vinha muita demanda de crianças de outras cidades, atendo algumas crianças fora do Brasil. Então a gente pensou, o que, que a gente pode fazer para conseguir abarcar mais crianças, poder proporcionar o desenvolvimento de mais crianças? E aí surgiu essa plataforma, que é a nível de Brasil, né, para a gente conseguir alcançar realmente crianças que muitas vezes... estão em vulnerabilidade econômica, social. A gente sabe que é um investimento alto, às vezes, que os pais precisam ter para conseguir alcançar tudo o que eles precisam desenvolver. Profissionais também estão aderindo porque há uma carência realmente de material prático, especializados para crianças com autismo. Então, a gente viu que essa plataforma conseguiu realmente alcançar pessoas que às vezes estavam em regiões super remotas, que não tinham... Que não tinham acesso. Exatamente, que Nossa, não tinham que legal, acesso. Que legal. E Priscila, você falando um pouco mais amplamente agora, né? Você como musicoterapeuta, como que você... E você disse que é especialista nessa área, né? Com autistas. Como que você vê a musicoterapia atuando na vida dessas pessoas? Não sei se você atende só crianças ou adultos também. Qual que é o resultado que você vê do seu trabalho mesmo, né? Que acredito que é isso que você transformou num método agora. Mas o que, que você vê no teu dia a dia? Isso. A gente fez essa plataforma. Claro que ele não substitui uma terapia, né? A musicoterapia, porque precisa... do terapeuta junto ali com o paciente, mas são atividades fundamentadas aí em princípios da musicoterapia, né? E a musicoterapia, ela, dentro da minha área, ela realmente está trabalhando com os marcos do desenvolvimento infantil da criança. Então, a gente precisa, uma demanda que vem muito recorrente para mim é a questão da fala. Ah, o meu filho com autismo ainda não fala. E por isso que eles buscam muitas vezes a musicoterapia. Geralmente começa aí. Isso, que eles percebem que tem alguma coisa diferente. Tá. Né? E aí a gente precisa desenvolver pré-requisitos para se chegar na fala, por exemplo. Então, a criança precisa perceber sonoridades, diferenças, semelhanças. Ah, aí que entra a música. Isso, ela precisa imitar ação com objetos, imitar movimentos, imitar expressões, imitar vocalizações para então ela conseguir desenvolver a fala. Ah, que interessante. Por exemplo, né? Então esse é só um exemplo diante de todo um desenvolvimento aí que a gente tem da criança. Enfim. Que legal. E você consegue ter uma noção assim de quanto tempo você consegue adiantar, não sei se é a palavra, né? Mas que essa criança consiga a fala, por exemplo, versus se ela não tivesse feito nada. Você já teve essa comparação ou de estudos mesmo? A gente sempre preconiza um atendimento, uma intervenção muito precoce no autismo. Justamente porque é muito individualizado mesmo. A gente não consegue ponderar se sem a intervenção ela vai conseguir desenvolver ou não. Então a gente sempre preconiza, de fato, essa intervenção muito precoce para que ela consiga alcançar aí os objetivos, para que num final ela consiga alcançar independência e autonomia na vida dela, na vida adulta. O objetivo é esse, é a independência e a autonomia. Isso, esse é o objetivo maior de toda essa... Legal. Todas essas etapas aí do processo. Nossa, muito legal. Priscila, esse site que está aqui já é o do portal ali, né? Portal que você Isso, falou. Isso, da plataforma. Da plataforma. É musicaeencanto.com.br, né? Com dois Es. Muito legal, muito Música legal. Música e Encanto. E imagino que você deva se sentir assim...
super, pelo seu olhar, pela sua fala, super realizada. Demais, assim, a nossa maior motivação mesmo são as crianças com autismo e conseguir, de alguma forma, fazer a diferença, sabe? Na com vida certeza. Delas. Então, sem dúvida, assim, o brilho no olhar é eterno. Que legal. Parabéns, viu, pelo teu projeto de vocês. Parabéns e obrigada por ter vindo aqui compartilhar com o Brasil inteiro. Obrigada, eu agradeço muito. Com Boa certeza. Tarde. Depois do intervalo, você vai ver um vídeo da bisneta de Monteiro Lobato, porque essa semana, 139 anos de aniversário de um dos maiores escritores do Brasil. Você não vai perder, né? Então faz aquela pausa, toma uma água e volte aqui com a gente. Com carinho, ternura e fé. A mais bela experiência do céu. Irmã Zélia nos conduz numa jornada ao lado de Nossa Senhora. Nós vamos consagrar a nossa vida a ela. Caminhando com Jesus nos passos da Virgem Maria. A gente vai fazendo a experiência profunda de um novo Pentecostes. Toda quarta, 17h. Não perca mais nenhum vídeo da TV Evangelizar. Inscreva-se agora. Atenção! A Top Term traz para você o melhor ômega 3. O legítimo, o original e mais puro ômega 3 do mundo. Quer ter muita saúde, disposição e se livrar de dores e melhorar sua qualidade de vida? Cuide do seu bem-estar. Com mais puro ômega 3, trazido diretamente da terra dos vikings, da Noruega, o Norwegian Top Term. Ultra refinado, livre de metais pesados, ele melhora a saúde do cérebro e do coração. É um anti-inflamatório natural poderosíssimo, que vai te proteger contra as dores da artrite, artrose, reumatismo. Garanta já os benefícios do ômega 3 Norwegian da Top Term. Ligue agora e aproveite! Cuide-se com o consumo diário de ômega 3 Norwegian. Ele melhora a saúde do cérebro e do coração. Ligue agora para o número que está na sua tela ou acesse o QR Code e aproveite nossa promoção especial. Use seu cartão de crédito e parcele em até 12 vezes sem juros. Ganhe 50% de desconto, frete grátis e um presente surpresa da Top Term. Ligue agora e aproveite. Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui para trazer uma dica muito legal de lavar bem as mãos todos os dias. Você precisa lavar as mãos sempre para manter o cuidado contra o coronavírus. E outra coisa, quando sair de casa, não se esqueça de sempre passar álcool em gel. Então, neste momento, vamos nos cuidar. Estamos de volta com o programa A Vida em Foco desta segunda-feira, iniciando a semana, hoje é dia 19 de abril. Sabe que aqui, se você ligou agora a televisão ou se você está pelo YouTube, né, que também a gente transmite ao vivo, TV Evangelizar Oficial, a gente falou aqui com um psicólogo sobre como acolher as pessoas em casa. Vale a pena você ver ou você rever, se você já estava aqui com a gente, compartilhar, porque olha, ele falou aqui muita coisa que a gente precisa para lidar com pessoas que estão mais fragilizadas ao nosso redor. A gente falou da Covid, claro, porque é o assunto assim, que mais a gente precisa de conhecimento, mas vale para outras doenças, outras debilidades, enfim, vale a pena você ver. E a gente também viu agora um projeto, né, para crianças autistas que visa tornar a criança mais autônoma, mais independente. Então, assim, um trabalho muito bonito que a Priscila apresentou aqui. Os dois valem a pena que você compartilhe pelo YouTube, tá? Agora, o que eu queria chamar a atenção é que teve uma última live que o Padre Reginaldo fez. Não sei se você teve a oportunidade de assistir, mas ele fez uma live solidária, né, com o intuito de arrecadar alimentos. E, além disso, claro, ele acabou
dando ali uma aula pra gente sobre Terra Santa, né? Ele fez ali comida árabe, falou de Jerusalém, de Belém, enfim, foi super divertido, foi musical, aquele ânimo que ele tem todo. E a gente conseguiu arrecadar 256 toneladas de alimentos. Foi muito alimento, foi assim o recorde batido de todas as lives. E por isso que a gente fez esse vídeo especial, é uma reportagem para mostrar para você tudo que foi arrecadado aqui, até porque a gente leva muito a sério tudo que é feito aqui na Obra Evangelizar. Convido você a assistir agora comigo. A live Compromisso de Amor do Padre Reginaldo Manzotti, que aconteceu no mês de março, arrecadou 256 toneladas de alimentos, que estão fazendo a diferença na vida de milhares de famílias em todo o Brasil. Uma parte das doações foi entregue pela obra Evangelizar é Preciso para a Arquidiocese de Curitiba. Neste momento em que as pastorais sociais estão fazendo os seus trabalhos, elas estão indo ao encontro das pessoas de uma maneira diferente, saciando a fome de quem precisa neste momento. Com essa live, vem no momento em que as pessoas estão necessitadas, desempregadas, e esse alimento vem num momento em que as pessoas realmente estão precisando. Pelo sangue de Jesus. Não importa se é de qual religião que ela é, né? Se é católico, se é evangélico, se não tem nenhuma denominação. O importante aqui é que nós estamos defendendo a vida. Né, a fome, a gente quer atacar a fome, então essa solidariedade ela é fundamental nesse sentido. No total, a Arquidiocese vai receber 17 toneladas de alimentos que beneficiarão diversas pastorais atuantes na capital e região metropolitana. Nessa primeira fase, foram entregues 7 toneladas e 740 quilos de mantimentos. Nós atendemos imigrantes de várias nacionalidades e é uma realidade assim, de perda de emprego, dificuldade de pagar aluguel, né? Então, assim, em famílias numerosas. Então, esse trabalho assistencial, essa questão dos alimentos é de vital importância, porque com o preço que a gente está vendo dos alimentos hoje, qualquer cesta, né, qualquer alimento que chegue para eles é muito importante. Pastoral da Saúde seria especificamente na área da saúde, né? Medicamentos, fralda, é o que a gente tem dando essa assistência às famílias. Nesse momento que nós estamos vivendo, é necessário fazer a doação de alimentos também, por causa das dificuldades que elas estão enfrentando. Então, é muito importante essa doação que nós estamos recebendo nesse momento. Uma parte das doações será direcionada para as paróquias que atendem famílias em situação de vulnerabilidade. Você vê uma realidade que grita por socorro, né? Não tem aonde recorrer. Então, quando podemos ajudar, né? Nossa, é muito bom, é muito gratificante saber que pode contar. É um irmão que pode contar com o outro, né? E quem participa dessa corrente de solidariedade sabe que fez sua parte por um mundo melhor. A gente está participando de ajudar tantas famílias aí, são quase 4 mil famílias aí que vão receber uma cesta de alimento, e isso para nós, sinceramente, não tem preço. Isso aqui é uma felicidade muito, muito grande para nós, poder participar dessa grande ação de vocês. Então, de parabéns à Rede Evangelizar. Louvado seja Deus nosso Senhor, e assim nós vamos ajudar muitas famílias, muitos lares. Ó, viu só, e se você foi parte disso, meu muito obrigado, nosso muito obrigado aqui em nome da Obra Evangelizar, porque realmente, olha, ver que a gente está passando por uma pandemia, né, por momentos de dificuldade para tantas pessoas e poder ter atitudes como essa, isso fica para a eternidade, como diria meu marido, sabe? São ações que fazem diferença na vida do outro, realmente. Então, nosso muito obrigada, tá? Agora a gente vai falar sobre Monteiro Lobato, um grande escritor brasileiro, um dos maiores. Essa semana completa 139 anos de aniversário. E olha que interessante. A gente conseguiu aqui uma entrevista com a bisneta dele. Então, ela vai reescrever algumas obras, trazer para uma linguagem mais atualizada. É isso que você vai ver agora nessa reportagem. Acompanhe.
Monteiro Lobato foi advogado, fazendeiro, diplomata, editor de livros, escritor e tradutor. Nasceu em Taubaté, no interior de São Paulo, no dia 18 de abril de 1882. Considerado um homem avançado para o seu tempo, foi um empreendedor. Criou a primeira editora brasileira em 1918. Se interessava pela vida no campo, pelos trabalhadores humildes e, por isso, foi visto como um autor regionalista. Seu primeiro livro para crianças, A Menina do Narizinho Arrebitado, completou 100 anos. Monteiro Lobato morreu aos 66 anos. Deixando como herança mais de 30 livros publicados, uma obra reverenciada até hoje. Eu sou Cléo Monteiro Lobato e é uma honra, porque uma coisa é ser bisneta, a outra, você escuta as histórias, lê os livros, faz parte da vida, né? Juca, esse era o apelido de Monteiro Lobato na família. Para Cléo, a carga do nome de Lobato não está ligada apenas a preservar o legado do bisavô, mas também de trazer no próprio sangue a responsabilidade social. Monteiro Lobato tinha opiniões fortes, né? Jeca Tatu é uma tragédia, é o mal da humanidade, da sociedade brasileira. Daí, peraí, não é bem assim. Qual a razão do Jeca Tatu estar desse jeito? Ah, é a verminose. Vamos sair e resolver o problema da verminose. E essa característica eu tenho muito intensamente. De ter um sonho grande e ir atrás, tentar saber qual é a razão, qual é a causa, como que eu posso atuar. Agora, sob a tutela de Cléo, a história da turma do Sítio do Pica-Pau Amarelo ganha um novo formato. Eu estou fazendo uma adaptação de Monteiro Lobato do primeiro livro. O bendito primeiro livro é Reinações de Narizinho. Mas ele demorou 11 anos, foi escrevendo historinha por historinha, daí parava um tempo, escrevia outra coisa. Começou em 1920, acabou em 31. Olha só, o tempo para escrever isso daqui. Foi publicando as historinhas em outras revistas, daí juntou tudo em 1931. Então, eu estou fazendo historinha por historinha, que o negócio é enorme. E essa é a primeira história, que é Narizinho Arrebitado. E a grande coisa que eu sempre quis quando criança era grandes ilustrações coloridas. Na adaptação de Cléo, o papel de Tia Anastácia também foi repaginado. Na nova versão, ela vem empoderada e com ainda mais opinião que antes. Só que agora, ela não é mais empregada, mas sim amiga da Dona Benta. Eu peguei o personagem Tia Anastácia e atualizei. Na linguagem, como ela é... Nos diálogos, não tem mais sinhá. Eu passei para 2021. 2021, não tem mais sinhá, não tem mais voz mecê. E no final do livro tem explicação de por quê, como é que era, que esse era o tratamento em 1921. E a mensagem é realmente como a leitura é importante. Desde pequeno, desde pequenininho, aqueles livrinhos de feltro. É muito importante acostumar a criança a ler. Ler aumenta as possibilidades, aumenta o seu universo, aumenta a sua capacidade de imaginar, de pensar, de refletir sobre o que você está vendo, de ter um pensamento crítico. Muito legal, né, essa reportagem aí da Malu Piccoli. Sabe que a gente estava até conversando aqui durante essa apresentação que muita gente, às vezes, tem a curiosidade, né, quando vê uma palavra diferente num livro, né, o sinhá. Mas eu achei muito legal a sacada da bisneta do Monteiro Lobato, porque ela vai conseguir pegar, de repente, uma nova geração, que ainda não é a nossa, né? A nossa ainda está acostumada a escutar uma palavrinha ou outra. Mas e a geração YouTube, né? A geração que gosta só de vídeo vai ver lá uma capa diferente. Achei bem, bem interessante a sacada dela. Tô curiosa para ver o livro, viu? Agora, já que a gente está falando de leitura, aí vamos falar um pouco de visão, porque a gente precisa estar atento à qualidade dos óculos de sol, que pode ser um problema para a nossa visão, hein? Fique atento e acompanhe nessa reportagem. Dos mais variados tamanhos, com formatos diferentes, em dias ensolarados e até nublados, tem quem não dispense os óculos de sol.
A Maybe criou o hábito de usar o acessório depois de uma cirurgia para correção da miopia. Por causa da cirurgia, o nosso corpo ele necessita muito mais de um óculos de sol, um óculos de qualidade com uma lente boa, própria, né? E então foi fundamental o uso do óculos de sol nesse período de pós-cirúrgico. Já a Gisele é super preocupada com a visão, visita o oftalmologista com frequência e faz questão de comprar óculos de qualidade. O olho claro, né? Quando tem sol, incomoda. Então, se eu não tô de óculos de sol, fica franzindo o olho, a testa. Então, é bem importante o uso do óculos de sol. A preocupação delas tem fundamento. Os óculos de sol protegem a visão dos raios ultravioleta, que podem causar alterações nas células dos olhos e provocar doenças. As principais doenças que o óculos vai proteger é contra o pterígio, que é uma membrana que vai crescendo na parte anterior do olho, o desenvolvimento de uma catarata mais precoce, que é a lente natural do nosso olho, que ela vai ficando mais cinza ao longo do tempo, pode acelerar esse envelhecimento, e as doenças relacionadas à retina, como a degeneração de mácula. Ele vai provocando micro gordurinhas na retina, como se fossem gorduras, e predispõe ao desenvolvimento dessa doença, que pode levar a uma piora muito importante da visão. Nessa ótica, os modelos variam entre 200 e 1.000 reais. O investimento vale a pena, pois garante a qualidade do produto e a proteção adequada. A Maybe não quer mais saber de arriscar e agora tem o maior cuidado com a visão. Eu tinha em casa um óculos que eu comprei na praia, paguei assim um valor bem inferior e eu vi a diferença. Então é muito importante comprar um óculos de qualidade numa ótica, porque faz diferença. Fica a dica para você, aproveita para compartilhar isso com mais pessoas, indo no nosso YouTube TV Evangelizar Oficial. E eu vou ficando por aqui, amanhã tem mais Vida em Foco a partir das 15h30. Agora você vai ver um link ao vivo com mais informações sobre Noite de Louvor, que acontece hoje às 19h. Quem vai passar esse recado para você é o Padre Márcio Loss. Em seguida, vem Pauta Aberta com as principais notícias do dia com Fabrício Binder. Eu te encontro amanhã às 15h30, tá bom? Beijo pra você. Fica com Deus. Tchau, tchau.